Deus, que opera no passado, opera hoje ainda. Basta tão somente nele tu acreditar. O mesmo que lá no Egito operou maravilhas e opera de forma que o homem tem que se calar. Mandou o povo caminhar para a frente do mar. Deus falou a Moisés, manda o povo marchar. E hoje Deus te manda, pode caminhar. Eita glória! Bom dia, povo santo, bom dia, paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família. Estamos aqui hoje nesta quarta-feira, dia 13 de dezembro de 2023. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu pastor. Bom dia. Saudade, né, amor? Saudade dos irmãos. Sim, sim. Bom dia, família Pão da Vida. Povo escolhido, geração eleita pelo nosso Senhor Jesus Cristo. Que saudade, né, pastor? Mas é maravilhoso. Nós estávamos ali, na família Pão da Vida de São Paulo, e foi bênção. Nessa quarta-feira profética, profetize um dia bom, abençoado, realizações feitas, mas realizada pela mão do Senhor Jesus Cristo. Bom dia, bom dia, bom dia, toda a família Pão da Vida, em especial, né, estamos com saudade da família de São Paulo. Foi coisas, dias maravilhosos, né? Quero agradecer desde já, pastor, primeiramente a Deus e todos e fizeram aqueles mimos pra gente, a nossa pastora. Vou buscar a nossa ovelhinha ali, pastor. Pastora Cida. Vai buscar ali, pastor. Tá lá em tá cima. Onde? Tá em cima. Vai lá pegar ali. Mas não tem só uma, não. Deram várias. Não, mas deu várias. Depois a gente mostra no outro lado. Vou mostrar o pastor. Nós ganhamos muitas ovelhinhas lá, né? Pelos mimos. Abraços carinhosos dos irmãos. Isso. Foi bênção. Né? Acompanhada pela nossa missionária. Bênção de Deus. Palavra forte, né? É, a missionária Aparecida nos acompanhou. Vinda do trono de Joatã, Deus, né? Foi. Pastor Henrique, toda a família Pão da Vida de São Paulo e a todos vocês que nos acompanham. Você que já abriu a porta da sua casa para receber essa porção que vem do alto, do nosso Senhor. É verdade. E assim, irmãos, eu fiquei muito feliz porque a gente viu o crescimento da igreja em São Paulo, o trabalho realizado pelo pastor Henrique Jorge, pela pastora Aparecida, um trabalho maravilhoso. A igreja cheia de obreiros empenhados em fazer a obra de Deus, pessoas apaixonadas por Deus. É a resposta que a gente vê, né, que o pastor, que essas igrejas vêm do coração de Deus. E cada viagem que a gente faz, cada visita dessa família, a gente se alegra porque a gente vê a essência do amor de Deus, a essência verdadeira da família Pão da Vida, que é o amor. O amor pelos irmãos, pessoas distantes. E agora eu entendo o que o pastor Gabriel sentiu, né, pastor? Pessoas que vêm distante para receber a palavra de Deus, de conhecermos, de viver juntamente com esse amor que é o Ministério Pão da Vida, o amor de Jesus Cristo, né? Então, bom dia. Que essa essência permaneça aos nossos corações e temos a certeza que o nosso Deus está aqui, ali e além. Né, que ele possa chegar a cada dia mais através das nossas vidas, todos sejam alcançados e venham receber a porção para chegar à Nova Jerusalém. Amém, amém, queridos. Então, um abraço muito carinhoso a todos de São Paulo, capital. Nosso agradecimento à missionária Aparecida Borges, irmão Joatã, que nos acompanhou. Foram 3 cultos abençoados. Foi bênção de Deus. Foi muitas almas para Jesus, né? Nós tivemos, parece que 8 almas ou foi 9. Muitas almas para Jesus, glória a Deus por isso. Vamos falar hoje sobre algo muito importante, irmãos. Vamos falar sobre obediência. Para você ter uma ideia, você conhece a palavra de Deus. Deus criou o Éden, um jardim belíssimo, que tinha tudo feito pelas mãos de Deus. Deus entregou para o homem e mandou que o homem dominasse sobre tudo. E o que levou o homem a perder o jardim? O homem e a mulher, a desobediência. Então, logo, a desobediência é algo que nos afasta de Deus. A obediência, ela está diretamente relacionada com o amor. Se nós amamos a Deus, vamos obedecer aos seus mandamentos. Se vemos a Deus como nosso Pai e acreditamos que Ele sabe o que é melhor para nós, devemos obedecer tudo aquilo que Deus nos ensina. A rebelião, a desobediência é a origem dos problemas da humanidade.
Aquele que obedece a Deus se submete à sua palavra e receberá bênçãos e prosperará. Isto é o que diz a palavra de Deus para nós. Aleluia. Veja o que está escrito em Deuteronômio capítulo 5, versículo 29. Quem dera eles tivessem sempre no coração esta disposição para temer-me e para obedecer a todos os meus mandamentos. Assim tudo iria bem com eles e com seus descendentes para sempre. Você veja Deus dizendo assim: quem dera que eles fossem obedientes. Seria bom para eles e para todos os seus descendentes. Porque o Deus de aliança, ele é um Deus fiel a tudo. Os seus bisnetos, tataranetos serão honrados por Deus simplesmente porque você honrou a Deus, você obedeceu a Deus. Por isso que a palavra diz que fui moço, hoje sou velho, e nunca vi um justo mendigar o pão e nem a sua descendência. Veja 1 Samuel capítulo 15, versículo 22. Samuel, porém, respondeu: acaso tem o Senhor tanto prazer em holocausto e em sacrifício quanto em que se obedeça a sua palavra? A obediência é melhor do que sacrifício, e a submissão é melhor do que a gordura de carneiros. Deus gosta mais da obediência do que o sacrificar, estava dizendo Samuel na palavra. E olha o que Jesus Cristo falou aqui em João 14, 15. Se vocês me amam, obedecerão aos meus mandamentos. Pronto, é uma obediência. Aleluia. É uma prova de amor para com Deus. O salmista no Salmo 18, versículo 44, veja o que foi que ele escreveu. Assim que me ouvem, me obedecem. São estrangeiros que submetem a mim. Que se submetem a mim. Ele estava dizendo assim: os estrangeiros me obedecem. Por isso que Deus disse que às vezes a pessoa que não é da nação escolhida por Deus obedece. Porque tem gente que não é crente e é mais obediente do que certos crentes. E a obediência atrai bênção. Lucas capítulo 6, versículo 44. Porque vocês me chamam Senhor, Senhor, e não fazem o que eu digo. Está vendo? Vocês Aleluia. Me chamam de Senhor, mas não me obedecem. Verdade. Não fazem o que eu digo. Em Atos dos Apóstolos, capítulo 5, versículo 29, veja o que Pedro disse. Pedro e os outros apóstolos responderam: é preciso obedecer antes a Deus do que aos homens. Obedecer antes a Deus. Tem muita gente, irmãos, infelizmente, que é uma verdade. Quem é crente obedece ao homem. É verdade. Segue doutrina humana. Vai pelo que o homem diz. Deixa até de ouvir a voz de Deus para ouvir a voz dos homens. Aleluia. Veja Tiago capítulo 1, versículo 22. Sejam praticantes da palavra e não apenas ouvintes, enganando vocês mesmos. Seja praticante da palavra. Ele está dizendo assim: viva o que a palavra ensina. Porque para você dizer assim: eu sou um crente de verdade, eu sou um filho, uma filha de Deus de verdade, você tem que obedecer o que ficou escrito na Bíblia Sagrada. Hebreus capítulo 5, versículos 8 e 9. Embora sendo filho, ele aprendeu a obedecer por meio daquilo que sofreu. E, uma vez aperfeiçoado, tornou-se a fonte da salvação eterna para todos os que lhe obedecem. Estava falando de Jesus Cristo. Ele tornou-se servo, obediente a Deus, fez tudo o que Deus queria, e através da sua obediência nós somos salvos. Veja o que falou Josué no capítulo 1, no versículo 8. Não deixe de falar as palavras deste livro da lei e de meditar nelas dia e de noite, para que você cumpra fielmente tudo o que nele está escrito. Só então os seus caminhos prosperarão e vocês serão bem-sucedidos. Você está vendo que Deus está dizendo assim: se você obedecer a palavra, os seus caminhos vão prosperar. Aleluia. E você será bem-sucedido em tudo que você fizer. Então, o resultado da desobediência é prosperidade, é bênção, é saúde. Aqui Josué estava escrevendo isso, Deus dizendo para ele, após a morte de Moisés, que ele não se apartasse da palavra, que ele seguisse o que está escrito na palavra, para poder receber o que Deus tem para ele. Aleluia. Mateus capítulo 5, versículo 19. Todo aquele que desobedecer a um desses mandamentos, ainda que dos menores, e ensinar os outros a fazer o mesmo, será chamado menor no reino dos céus. Mas todo aquele que praticar e ensinar estes mandamentos será chamado grande no reino dos céus. Aleluia. Aleluia. Foi Jesus falando, né? Senhor. Os que erram e levam os outros aos erros serão menores no reino de Deus. Verdade. E a palavra de Deus, ela nos ensina a sermos obedientes às autoridades.
O crente tem por consequência de ser crente obedecer às nossas autoridades. Veja o que Deus falou aqui em Romanos 12, versículos 1 e 2. Todos devem sujeitar-se às autoridades governamentais, pois não há autoridade que não venha de Deus. As autoridades que existem fora por ele estabelecidas. Portanto, aquele que se rebela contra a autoridade está se opondo contra os que Deus instituiu. E aquele que assim procede traz em condenação sobre a si mesmo. Você vê Deus mandando você ser obediente às leis. Porque as leis que os homens estabeleceram, todas elas têm origem em um padrão de preservar a família, em um padrão de proteger a sociedade. E isso Deus quer que você obedeça. Obedecer à autoridade é obedecer ao guarda da praça até o magistrado. Obedecer ao policial, seja civil, militar, obedecer às autoridades. Ah, esse guardinho não é nada. Não, meu irmão, ele é. Ele é autoridade no que ele está fazendo. A prefeitura contratou ele para proteger um patrimônio público. Ele é autoridade na proteção daquele patrimônio. E nós, como servos de Deus, temos que ter respeito e obediência a essas pessoas. É o que a Bíblia nos ensina. Aleluia. Você veja que a Bíblia está dizendo que, procedendo assim, você está lá livre de condenação sobre você. Por quê? Porque quem é desobediente às autoridades vai sofrer as consequências da própria lei. Amém? Amém. Este é Romanos capítulo 5, versículo 20. A lei foi introduzida para que as transgressões fossem ressaltadas. Mas onde aumentou o pecado, transbordou a graça. Está dizendo que a lei foi estabelecida para que o homem visse os seus erros. Aleluia. A lei de Deus. Mas que ele entendesse também que o perdão de Deus é maior do que a condenação dos erros. É isso que a palavra estava dizendo. Aleluia. 1 Pedro capítulo 1, versículo 14. Como os filhos obedientes não se deixem amoldar pelos maus desejos de outrora, quando viviam na ignorância. Glória a Deus. Muito bem, amados. Essa palavra é a palavra de hoje. Uma palavra de obediência para a sua vida, para a minha vida, para nossas vidas. O segredo de ser servo de Deus é ser obediente, acima de tudo, a Deus. Verdade. Ouvir o que Deus fala, praticar aquilo que Deus manda e ser obediente às autoridades. Isso Aleluia. Vai lhe trazer o quê? Vai lhe trazer paz. Não adianta você querer ser aquilo que você entende por ser o certo. Não é a minha justiça. A minha justiça, ela é trapo de imundícia, segundo a palavra de Deus. Aleluia, é verdade. Para nós importa obedecer a Deus, ter um coração voltado para a obediência a Deus e às leis dos homens, para sermos felizes. Vamos orar agora e vamos trazer a nossa oração pedindo a Deus para que sejamos obedientes. Aleluia. Você veja bem que todas as pessoas que são desobedientes, elas trazem guerra, trazem sofrimentos para elas e para todos que fazem parte de suas vidas. Aleluia. Ore comigo, igreja, e com a pastora Jossanete. Maravilhoso Pai, Santo e Eterno Deus. Pai, a Tua palavra nos ensina a obediência. É, Paizinho. E nós pedimos, Deus, que o Senhor nos dê, Pai, o conhecimento da Tua palavra. Sim, meu Deus. Conhecimento do desejo do Teu coração. Para fazermos, Pai, Deus, Pai, aquilo que agrada ao Teu coração, Pai. Fala profundamente dentro de cada um de nós. Sim, meu Quando Deus. Estivermos errados, Deus, nos mostra, Pai, os caminhos a serem, Pai, seguidos. Nos ensina, ações, Pai, a viver na Tua presença, fazendo aquilo que agrada, Sim, ao Teu Deus. Coração. Pai, Tu tens o poder para nos Sim, guiar Deus. De acordo com a Tua vontade, para Sim, impedir aquilo que venhamos a fazer que não agrada o Teu coração. Sim. Então, Deus, nós Te damos legalidade, porque o Senhor Sim, não é um Pai. Deus intrometido, o Senhor é um Deus que pede para entrar. Mas nós estamos já abrindo as portas das nossas vidas Sim, para que o Senhor entre e faça a mudança que é necessária. Aleluia. Porque, Deus, nós precisamos dessa transformação do Teu Santo Espírito Aleluia. Para nossas vidas, Paizinho. Sim. E nós queremos aproveitar, Deus, e pedir a bênção para as famílias que nos acompanham, para a família Visita Pão da Vida, pedir a multiplicação, as bênçãos sem medidas, Sim, meu Deus. Para os nossos dizimistas, nossos ofertantes, para os que têm Sim, votos e propósitos com esta obra, e todos, Pai, que amam esta obra por saberem que ela é uma obra que nasceu no Teu coração. Sim, Jesus. Abençoa, meu Pai, a todos
É o nosso pedido, no nome de Jesus Cristo, abençoando nossas moderadoras, moderadores, abençoando a todos que conosco fazem a Tua obra para a glória do Teu santo e maravilhoso nome. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Muito bem, amados, queridos. Nosso coraçãozinho cheio de amor. Daqui a pouquinho tem o pastor Gabriel Bartoli. Bom dia, Jesus. No culto do lar. E eu e a pastora Ângela no culto do lar. Beijo. Um abraço carinhoso nas nossas ovelhinhas amadas. Hoje tem quarta profética, viu, pastor? Hoje tem culto à noite, é quarta-feira profética. Quarta profética, profetize. Você vai acompanhar pelo canal Igreja Pão da Vida Mossoró. Fiquem na paz, Deus abençoe a todos, em nome de Jesus.